te dói? Não tá doendo, não. Mas aí que é o problema maior. É esse ladinho? Esse é o cantinho, né? Ainda doeu, né? Tem um gatinho aqui, um tonto. Esse lá a gente incomoda também, não? Bem pouquinho. Esse outro aqui é terrível. Tudo bem aqui? Não sei, acho que não tem alguma coisa. Qual lado? Esse ou esse? Esse. Esse? Não, outro. Esse no tá meio. Bom. Aí. Tem sim, pele. Tu cria muita pele nesse ladinho, né? É, esse lado aí é brabo. Como está? Decente? Acho que sim. Não, acho que não está sentindo nada. Deixa eu ver se a pele saiu toda.
Esse ladinho não te incomoda? Não, não. O início lá, lá embaixo. Não, só aperta, só aperta pra ver se tá. Lá. Não sei. Aí parece que tem alguma coisa ali. Embaixo da unha? É, o negócio lá de cá e lá dela. Né? A pele insistente. Será que era isso? Tá bem vermelhinho. Quase machucando. Não é porque fica embaixo da unha. Melhorou? Uhum. Tu vê que doideira. É. Muita pele que tu fica aqui, né? Não sei como é que tu aguenta, porque tu vem com ela com a gente. Fica dura, já. Né? Fica duro, né? Esse cantinho. Muito duro. Tu tem que trabalhar de sapato, né? É. Não tem outra opção, gata. Eu não sei nem se você tá gravando. Pra ser sincera. Tá sim. Agora chegou esse trambolho aqui, vamos ver como é que vai ser. Tem que entrar aqui dentro. O negócio é eu tentar entrar aqui dentro. Mas não dá pra me ver. Deu. É. Tudo adaptação, né? É. Daqui a pouco eu vou estar. Nossa, que é maravilhoso. Uhum. Tem que entrar dentro da ring light. Esse ladinho aqui que é, né? Não, e a, esse, não, é mais aquele? Esse também tem, mas aquele lá é terrível. Aquele lá. É. Esse daí é outra coisa. Ó, tá vendo aqui, ó? Uhum. Teu aqui tem um calo enorme aqui. Aí? É, aqui, ó. Tanta calosidade, ó. É mesmo? Achei que era pele mesmo, esse cutículo assim. É, não, esse aqui é calo. Uhum. Por isso que fica mais duro, calo do né? Sapato. Mais uhum. Duro do que normal. Isso. E aí tu reclama que tá doendo, aí a menina vai cortando aqui a lateral da tua unha. É. Aí vai ficando fininha a tua unha. Aí tá tão feia, né? Fica a parte do final dela fica fina, fica feia. Então, mas é por causa disso. Tu reclama de pele, aí vai cortando. É. Pra tentar tirar a pele.
Vai trabalhar no final de semana, não? Ainda não sei. Talvez só na sexta, né? É. Tu não trabalha sábado, não, né? Não, não. Mas assim, pode ser que a gente mende, né? Não sei. Tudo bem os cantinhos daqui? Sim. A roda é grande, cabe eu dentro, amiga. Oxi. Thank you.
E aí, tá indo nessa igreja daqui? Ou a de lá já reabriu? Não, lá reabriu, mas outra igreja. Ah, é? Marca de Cristo. Ah. Reabriu. Aí tu tá aqui do outro lado mesmo, desse lado mesmo. Deixa eu ver pra cá, né? Marca de Cristo é o quê? Assembleia? Eu não sei muito bem. É tipo assembleia, mas não vou saber te dizer. Deve ser. Ali tá tão deserto. Tá. Escuro. Agora essa igrejinha daqui também tá precisando de uma reforma, né, bichinha? É, ela começou uma reforma. Aí... Tá muito acabadinha. E é tão bonitinha ela. É. Começou uma reforma, assim, interna, né? Aí lá dentro algumas coisas foram feitas. Aí teve... Eu acredito que teve que parar por causa dessa questão lá do Rio Grande do Sul. Mas depois deve voltar. Eu nunca mais tinha passado. Agora, de manhã, eu dou umas caminhadas ali pela rua e passo em frente. Nossa, gente, como essa igreja está acabada. Pronto, depois eu vou ver como é que ficou esse vídeo, se ficou bom. Tudo bem, amiga? Sim.